É isso mesmo, até o dia 10, a Secretaria da Mulher promove ações para incentivar as mulheres a denunciar. Sobre isso, converso agora com a nova secretária, que é Cláudia Palomares. Cláudia, essa campanha ela é realizada mundialmente. Sim. Qual seria a importância da gente estar promovendo essa campanha? A grande importância é conscientizar as mulheres, né? Porque muitas mulheres elas não sabem, na realidade, quais... Porque são várias formas de violência, né? Às vezes a mulher pensa que é só uma violência física, e não é, tem a violência emocional, né? Então, são vários tipos de violência. Então, é para nós conscientizarmos as mulheres mesmo da cidade, né? As várias formas de violência, né? Conscientizar, fazer uma prevenção, denunciar, né? Ajudando elas de uma forma que elas não tenham medo de denunciar, sabe? Estar conversando com elas e tal, porque muitas têm medo, até mesmo de denunciar. E essas ações vão até o dia 10, e a programação, qual vai ser? A programação, nós estamos indo em várias associações, nós estamos conversando com vários tipos de mulheres, idosas, jovens, mulheres casadas, né? Todas as mulheres, né? De todas as classes, né? Sociais, para estarmos conscientizando a todas, né? Porque todas as mulheres passam pela violência, né? A maioria delas, não importa a classe social. Então, é muito importante a gente estar alcançando a todas elas. Seria importante também que os homens participassem. Sim, eu acho que é primordial os homens participarem também, né? Para eles terem essa consciência dos vários tipos de violência, porque não é só a forma física, como eu disse, né? Até mesmo verbalmente, você pode estar tendo um ato de violência, né? Contra as mulheres, né? E, assim, a denúncia não é somente para as mulheres fazerem a denúncia pelos seus companheiros, não. Até mesmo mães que sofrem violências pelos filhos também podem denunciar. Se você ouve uma vizinha, uma amiga que está passando por violência, você também pode denunciar. E quem pode participar dessas ações? Todas as mulheres, né? A gente liga nas associações, muitos ligam aqui na Secretaria da Mulher pedindo, né, essa roda de conversa, né, para elas ter essa consciência, né? Então, todas que quiserem, é só estar ligando aqui na Secretaria da Mulher. Os eventos são gratuitos? Gratuitos, nossa, gratuitos. E, assim, quando você começa a conversar e conscientizar, você vai vendo a realidade de muitas mulheres, né? E você vai se deparando quantas mulheres ainda sofrem caladas por medo da denúncia.